Fala rapaziada, essa é a parte 1 do mega unboxing que eu vou fazer desses 3 pacotes pra vocês, então vamos direto pro primeiro pacote. De cara já vieram aquelas duas chavinhas ali que é pra montar um dos produtos desse pacote, mas vamos pular por enquanto. Então vocês podem ver aí, já teve uma capa de celular da Veterans, teve uma da Chrome Hearts e algumas cuecas de modal, que é o mesmo material das camisas da Insider. Aí também tem uma capinha de iPhone da Stussy, só coisa básica que a gente vê todo dia por aqui. E agora vai ser mais uma cueca e logo em seguida vai ser um dos produtos que eu tava mais ansioso pra receber, que são as Keycaps em Double Shot PBT, que são clone da GMK. Então são famosas keycaps aí vendidas pelo AliExpress, mas eu peguei lá pelo CSS. A gente tem vários carrinhos aí pra decoração em miniatura. Também tem esse Supra aí bem bacana, eu vou mostrar um pouquinho mais a fundo cada um pra vocês. Agora tudo aqui em cima da mesa, né, fora da caixa, começando aqui pelas keycaps, cara, simplesmente muito bonitas e a qualidade é altíssima também, né, pois como eu falei, elas são em double shot, em PBT, e eu já vou deixar um take aí de como elas ficaram no teclado, tá? Esse teclado foi um Aula F87, então vai ficar bem bacana, e eu trouxe pro meu teclado também, que é um Aula F75, em breve eu vou gravar pra vocês. Partindo agora pras capinhas, né, só vou dar um zoom aí pra vocês verem alguns detalhes, nada muito diferente do que eu já mostrei por aqui, inclusive essa capa Chrome Hearts da terceira ou quarta vez que eu trago aqui no perfil. Tem esse carrinho da Fórmula 1 aí, do Hamilton, tá muito bacana, ele já veio até numa basezinha aí, numa caixinha de acrílico também. Também tem essa Lamborghini, tá? E o Supra, ele é montável. Eu não vou montar ele nesse vídeo, mas se vocês quiserem ver montado, deixa aqui nos comentários. E bom, esses foram todos os produtos desse pacote aqui. Ainda faltam dois, então fiquem atentos pros próximos vídeos. E claro, no link aqui do meu perfil vai ter tudo, inclusive minha planilha de produtos e o código para você se cadastrar lá no CSS pagando bem barato. Os produtos vão estar nessa aba de itens não convencionais. E eu vou adicionando os links gradativamente.